A sirene de marcha ré DNI 3501 é ideal para veículos automotivos e máquinas industriais, oferecendo alerta sonoro potente e seguro durante manobras. Opera em 12 a 36 volts, com som intermitente de 107 decibéis, estrutura reforçada, resistente à água, e acabamento preto de alta qualidade, garantindo segurança e durabilidade. Base fixa, sendo uma opção confiável e universal para sistemas de marcha ré.